E aí, pessoas, meu nome é Fábio Machado e hoje nós vamos conversar um pouco sobre as séries no canal. Então, pessoal, como eu postei recentemente aí na comunidade, né, se você não segue a comunidade, é bom, tá, e no Discord também, Series Factory vai ficar mais ou menos até dezembro sem novo conteúdo, né, sem atualização, digamos, que traz novidades para o jogo, né, os próprios desenvolvedores já disseram isso, e como eu sei que Series Factory é um jogo que, depois que você pega as manhas, depois que você aprende, é um tanto chato de assistir, porque é repetitivo, né, tipo, fabrica isso para poder conseguir material, para poder fazer isso, é basicamente a mesma coisa para todas as outras coisas, né, e como eu não quero ficar dizendo, ah, vamos fazer computador agora, vamos fazer que é a mesma coisa, né, eu decidi dar uma pausa na série de Series Factory, para a gente poder brincar, né, brincar com jogos diferentes durante esse tempo até que Series Factory tenha novos updates, tá? Nós temos aí, pessoal, fiz uma pesquisa recentemente também na comunidade, de 3 jogos survival muito bons, tá? Mas cada um tem sua particularidade, tá? O primeiro, né, é o Ark, né, é um jogo que já é muito bem difundido no YouTube, né, vocês, a grande parte de vocês já conhecem o Ark, né, e a particularidade dele é que ele é um survival com dinossauros, né, é bem legal, ele é bem futurista, mas ele tem uma pegada mais grinde, né, uma pegada mais, digamos, de ficar pegando material para fazer as coisas, e ele requer um pouquinho mais de tempo para jogar, né, e tempo, vocês sabem, é uma coisa que eu não tenho muito, tá, mas Ark é muito legal, muito bacana, eu pretendo sim fazer um gameplay de Ark de uma maneira diferente, né, porque já tem muito gameplay igual no YouTube. O outro jogo, né, que é bem bacana também, é o Ancestors, né, que é a história da evolução da humanidade, né, que é bem bacana, que é produzida por pessoas que trabalharam no Assassin's Creed, né, então o que você praticamente controla é um macaco, né, tipo, não vou mais dizer um macaco, um primata, certo? Que você tem a sua família, né, o seu grupo, e você tem que ir evoluindo, né, você vai aprendendo a fazer as coisas, tipo, aprende a coisas simples, como, por exemplo, trocar um item de uma mão para outra, porque é a evolução completa do ser humano, né, desde quando ele foi aprendendo, usando ferramentas para poder, né, chegar no estado que nós estamos hoje, né, de dominação praticamente, né, no topo da cadeia alimentar. E é um jogo bem legal também, né, pessoal, a única particularidade é que tem muito youtuber grande gravando já, né? Isso é uma competição bem injusta com a gente que é pequeno, tá? Mas é um jogo muito legal, eu acho que tem um potencial muito educativo também, né? Muito, muito interessante, eu acho que vocês vão gostar. Eu também pretendo fazer, inclusive o gameplay de amanhã vai ser de Ancestors, tá? Eu pretendo gravar Ancestors primeiro, porque por ser diferente, tá? E o terceiro jogo, pessoal, é Green Hell, tá? Green Hell é um survival bem tipo raiz, né, ele acho que ele se compara bastante a aquele jogo na neve, né, o The Long Dark, né, ele é um survival muito, digamos, massacrante, né, ele é muito forte, ele não perdoa ninguém, tá, e daqui a pouco Green Hell vai ter o modo história, tá, pessoal, vai ter o survival com história, que é, pelo que eu tô vendo, tá ficando bem bacana também, né, que você tem que resgatar a sua esposa que acabou sumindo em uma tribo indígena, né, bem bacana também. Mas vamos ver, né, pessoal? Vamos ver aí. Vou deixar essa terça-feira pra gente poder fazer esses gameplays diferentes, tá? Pra gente poder brincar mais um pouco aí com esses jogos. Eu não vou estabelecer, tá, uma série fixa no momento, na terça-feira, até porque nós já temos Series Factory, né? Então vamos gravando aí, tá? Vamos gravando aí Ancestors, vamos gravando Ark, vamos gravando Green Hell. E devagarzinho a gente vai, tá? Eu quero trazer um conteúdo mais diferenciado pra vocês. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Beleza, pessoal? Conto com o apoio de vocês. Vamos embora!